Tua palavra no meu coração.
teus mandamentos. Este é o que te ama, aquele que guarda os teus mandamentos. Este é o que te ama, aquele que tem os teus mandamentos. Este é o que te ama, aquele que guarda os teus mandamentos. Este é o que te ama. Tu me libertas. Eu quero mais de ti, Jesus.
Se inimigo tiver fome, dá-lhe de comer.
Estamos em Cristo. Exaltá-lo.
não ao mundo, não à carne. Sim para o Espírito Santo. Sim para o Senhor. Livre do velho homem.
novo. Todas as coisas são novas.
cheio do Espírito. Supremo
maior que a ciência, maior que a fé, o amor é maior. Deus é amor. Acima de tudo, amor. Acima de tudo, amor. Deus é amor. Acima de tudo, amor. Acima de tudo, amor. O dom supremo de Deus, maior que obras, o maior dos dons, o amor é maior. Deus é amor. Acima de tudo, amor. O dom supremo de Deus, maior que a fé, maior que a esperança, o amor é maior. Deus é amor. Vamos concordar juntos uns com os outros, acima de tudo. Acima de tudo, amor. Acima de tudo, amor. Deus é amor. Acima de tudo, amor. Acima de tudo. Acima de tudo, amor. Acima de tudo, amor. Deus é amor. Acima de tudo, amor. Quão excelente é o amor. Precioso é o amor. Quão valioso é o amor. Deus é amor. Acima de tudo, é o amor. Quão precioso é o amor. Quão valioso é o amor. Deus é amor. Acima de tudo, amor.
Aleluia, Senhor. Teu Espírito gere o perfeito em cada um de nós, nosso coração. Acima de tudo, o amor. Jesus, pureza,
pensar. Pureza no pensar. Bem-aventurados. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus, verão a Deus. Sim, bem-aventurados. Bem-aventurados os puros de coração. Dá um abraço gostoso no teu irmão e declare para ele: pureza, pureza. Com toda a minha força.
Assim diz o Senhor, todo meu coração deseja tão íntima e profunda comunhão contigo. Eu fui fiel porque eu realizei meu propósito através do meu Filho Cristo Jesus. Eu fui fiel porque eu derramei do meu Espírito sobre cada vida sedento. E eu te resgatei para uma íntima e profunda comunhão comigo. Como me faz bem ouvir o teu coração nessa noite, Senhor. Como meu coração se enche de alegria de ver discípulos cuja maior motivação é me amar e me servir, cuja paixão nessa terra é permitir que eu reine sobre cada vida. Sim, é para isso que eu te chamei, diz o Senhor, para uma íntima, indivisível comunhão comigo, profunda, sincera. Não perca isso, diz o Senhor. Meu Espírito foi derramado sobre toda a carne. A pessoa do meu Espírito habita em ti. Ele quer te levar nessa caminhada, nessa comunhão profunda comigo todos os dias. Não rejeites o Senhor. Não ignores a sua presença. Não seja leviano diante da sua ação, diz o Senhor. Mas reconhece-o em todos os teus caminhos, dê primazia para meu espírito, pois ele me glorifica e ele me glorificará, diz o Pai, diz o Filho. Jesus, meu grande amor é Jesus.
Pela cidade, orar, pelo Brasil, orar, pelas nações.